Boa tarde, novamente muito obrigado a todos. O meu lugar aqui é só para fazer os agradecimentos. E primeiro, para todos os presentes que vieram até nós para conhecer mais o perto da Casa da Ciência da Cidade e para ouvirem o conhecimento que Zé Vivo pelo contributo que mais uma vez dará à Casa da Ciência, já que muitos dos presentes são reincidentes, são competentes na submissão de materiais. Mas queria começar também por agradecer ao Ministério do Porto, ao professor vice-reitor, ao professor vice-reitor, que é o professor e por agradecer-lhes por nos acolher nesta casa e por acolher a Casa das Ciências do Município nas suas instalações, na sua parte de ciências, no Estado do Porto Polar. Depois, quero agradecer ao diretor da casa, ao diretor do Museu, e ao nosso diretor da tarde, e creio que testemunhar que vale a pena estar aqui para ver o museu com mais serenidade. Mas que